Os servidores chamados podem desenvolver atividades de guarda externa de estabelecimentos prisionais, policiamento comunitário, guarda de prédios do executivo, acompanhamento de vídeo monitoramento, ações de ensino e treinamento, operações especializadas, atendimento ao público, auxílio em atividades internas e administrativas e condução de veículos oficiais. Dos aposentados, 80 vão para a Polícia Civil, 400 para a Brigada Militar, 150 para a SUSEP, 50 para o Instituto Geral de Perícias e 50 para o Corpo de Bombeiros. Dos servidores temporários, 800 serão destinados à Brigada Militar, 100 ao Corpo de Bombeiros e 174 para as áreas de saúde da Brigada Militar. No total, 1.804 novos servidores poderão reforçar a segurança pública. As instituições vinculadas iniciaram nesta segunda os procedimentos para a seleção dos novos servidores, que devem estar aptos para desempenhar em suas atividades ainda no início deste segundo semestre. Os locais de atuação serão definidos por cada instituição, levando em consideração as necessidades de cada região. As atividades podem ser desenvolvidas por até 2 anos, podendo ser prorrogadas no máximo uma vez por igual período.